abre só até meio-dia, né? E amanhã a gente vai almoçar lá no Maiobão. Se quiser, a gente podia dar uma sugada. Tal. Tua mãe não vai trabalhar também amanhã? Vai, mas ela vai sair do salão às 2 horas. Então, se ela quisesse vir contigo, aí nós ia, todo mundo tomaria bom. Vê se tu fala com ela pra ela ver se ela vai contigo. Se ela quiser ir, fica só uma viagem só. Ela ia pegar a gente lá no centro. E de lá nós vamos direto. Porque se eu for no centro, eu não vou vir mais em casa. Aqui tem que diminuir, porque não vem carro só daqui, viu? É raramente vem daqui, mas se vem também, entendeu? É por isso que tem que diminuir. Se eu soubesse que não vinha, eu tinha afastado. Porque dá pra olhar pra cá, não dá pra olhar pra cá. Aí disse que eu não vou atender, vou desligar e vou logo pra rodoviária. Esse daqui tá comigo, eu tô pra igreja. Onde é que? É, deixa ele falar, ele não vai atender, vai dar só o toque. Onde é que? Deixa eu passar aqui pra ele, peraí, deixa eu passar pra ele aqui. Peraí, Sandra Volta, deixa eu falar com Sandra Volta, essa vez não entende. Ó, quando a senhora chegar na rodoviária, que a senhora descer do ônibus, a senhora me liga, cobrar. Aí deixa. É pro meu da UI, aí vai tocar. Aí eu não vou atender, aí é o sinal que a senhora já tá na rodoviária. Aí eu vou logo, eu vou sair de casa pra lhe buscar. É só isso. É, na parada do ônibus. É, na rodoviária, do lado de dentro. É. Nenê tá comigo, nenê. Tá. É. Tá, tchau. Aí. É 7 horas que tu sai, é? Se eu atrasar, porque eu fui buscar a mamãe, viu? Mas espera aí. Tu me liga, né? Você tá 7 ou 7 e meia? Acho que é 7. Tu me liga, na hora que tu me ligar, vem. None, none. Tá com sono?